Super Ultra Light. Super Ultra Light. Dizendo a ela, você sabe como é que é, né? Essa é pra brincar. Certo? Essa aqui é pra brincar. Essa ponteira. Mais sensibilidade. Pra trabalhar com peixe. Mais tranquilo. E essa outra aqui. Brincadeira pesada. É bem rígida. Carbono maciça. Ela pega aqui, ó. Entendeu? Então essa vara ela tem duas ponteiras. Aí na hora de pescar você escolhe. Se for uma pescaria de jig, para jigar, você pesca com a grande, com a ponteira grande. Se for fazer pesca de fundo, normal, bota a ponteira pequena. Aí você tem duas opções aí para poder exercer a pescaria. Beleza? Aí. Ficou legal. Só para brincar um pouco. Com a primeira ponteira fica com 1,90 m. Né? 1,90 m com a primeira ponteira. Eu acho que é isso mesmo. Deixa eu ver aqui. Acho que é 1,90 m. 1,90 m, 1,80 m. E com a outra fica 2,30 m. Ó. Aí a modificação que eu fiz aí. Beleza? Valeu, tamo junto.